tinka kuonani mukupita kumunda tinka ngo yangana tinka kuonani mutakweza na bulu tinka ngo Como estamos juntos, vamos conhecer, mamãe, não tem problema. Eu gostei muito da... Ah, opa, deixa essa aqui, mulher. Quê? Se não sou... Sim, sim. Ah, vai, você trabalha? Eu não trabalho. Ah, sim. Não trabalho? Sim, estou a estudar. Então aqui é minha filha? Sim, sim. Eu gostei muito dele. Então faz o quê? Não, estou na formação da... de cabinário. Papai, eu gosto muito de cabinário. Quer fazer minha? Okay. Gosto muito de cabinário, tá? Gosto de cabinário? Sim. Então, quando estava a escolher lá, na faculdade do UP, ele fechava? Não fechava. Não fechava? Não sei aonde mais, nos professores fechavam? Nada, não fechava. Pelo menos na polícia, esse ano quando estava admitido, não basava as coisas. Só escolheu lá. Papai, eu gosto muito de caminhar. De saúde, então? Quero levar minha esposa para lá, nessa machamba aí, quando eu... Qual é a tua esposa? Quando eu graduar, né? Essa aí? Sim. Tua esposa? Sim. Eu estou cheio de milho aí, sempre está saco de milho. Sou por causa de capinar, nunca fui na escola. Tenho boi aí, cheio de boi, sempre está cabeça de boi, nunca fui na escola. Agora você quer para você me falar de, não sei, então eu estou a aprender para capinar. Quem te falou para eu capinar, aprende-se. Você quer me usar? Não quero falar muita coisa contigo? Não, papá. Nada. Estou a pedir levantar. Estou a pedir levantar. Eu cabino bem. Eu cabino bem. Assim já estou a estudar para capinar. Eu não estou a fazer de verdade bem, não. Eu capino bem, papai. Não tem problema. Isso não é problema. Estou a pedir bem. Eu estou a falar, não pode tomar sério. Não pode tentar. Não. Isso aqui é sumo daqui. Sim, sim, sim. Então, eu estou a dizer por bem. Eu tenho. Sempre está a ser de mim, eu tenho aí no quarto. Tenho encheu o quarto. Não fui na escola. Mas eu me diria aquele mesmo. É, eu gostei mais. Não vi mais outro. Filha, ninguém te deu muita educação. Mas eu quero que eu gostei. Mas você está onde essa filha? Ninguém está no coração. O coração é que quis. Filha, não é assim. Esse é o dono de faixa de custa. Não tem como, mas é o que eu quero. Sim, filha. Sim, a minha esposa foi. Eu não disse essa educação, minha filha. Desculpa, mãe, mas eu gostei muito dele. Mas se eu vou brigar com o teu pai, eu vou. Pensar que eu já tenho os assuntos, filha. Isso, eu errei, peço desculpa, mas uhum. Eu falei, vamos lá. Nada, eu não quero saber de nada, vamos. Esse problema é muito complicado. Eu vou dizer, vamos lá. Vai abrir portão. Vamos. Vai, deixa aí, vai, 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 v